hoje, pra finalizar não, né? É pra, de, como de costume, nós vamos jogar Brookhaven, né, gente? Porque eu gosto muito de Brookhaven e a gente sempre está jogando Brookhaven. E comente aqui qual jogo vocês querem que a Jéssica jogue. Qual o seu jogo preferido, né? Favorito. É isso aí, gente. E outra coisa que vocês podem comentar aí também é se vocês querem live de... Deu jogando com vocês, vocês fãs. Isso mesmo, vocês ao querem? Vivo, né? Ao vivo, gente, ao vivo. Quem aí quer já comenta. E quem quiser me adicionar aqui, ó, vou deixar minha conta aqui, Jéssica Souza Games, com dois S no final, que eu vou estar aceitando todos vocês. Já aceitei bastante, gente. Daqui a pouco vai atingir meu limite de amizade, mãe. O que, que eu vou eu fazer? Acho que na terça-feira a gente já pode fazer uma live. Terça-feira? Comentem aí se vocês querem uma live. Terça-feira. Jogando com todo você, com todos vocês. É isso aí, gente. Então fiquem ligadinhos. Então, bora lá jogar Brookhaven. Olha, gente, eu coloquei uma casa simples até, mas tá bonitinha, não tá, mãe? Não, já é Natal, é? Tá cheio de Natal, gente, é decoração. Vamos ver. Olha, tem uma casa do... Hã? Mãe, tem uma casa do meu lado pegando fogo. Pega o extintor, pega o extintor. Como assim, mãe? Pera aí, a gente precisa ver primeiro direitinho. Mãe, gente, calma aí. Gente, e tem como tocar fogo na casa? É, só se você queimar alguma coisa ou sei lá. Ué, mãe, é do coelho malvadão, Jéssica. É uma armadilha. Se você entrar aí dentro, você vai se queimar todinha. Mãe, será coelho malvadão? É, da, é a casa dele por mesmo. Por que ele tocou fogo na casa dele, gente? Ele tá pegando fogo até lá em cima. Será que eu ajudo ele e apago o fogo? É doido, ele quer te assustar, Jéssica. Te assustar, não. Ah, ele quer que você entre mesmo e você morre queimado. Será seu? Então, vamos fazer o seguinte. Eu quero muito fazer um tour pela casa do Coelho Malvadão. Então, eu vou... Ele saiu. Ai, meu Deus do céu. Ele saiu. Eu vou perguntar pra ele. Por quê? Fica aqui, Coelho. Ele pegou o cavalo, dele de novo. Vai fugir. Não. Por quê? Oh, não dá, não por dá. Por que está tacando fogo na sua casa, na casa própria dele, mãe? Jéssica, entra pra gente ver se você vai se queimar. Mãe, cadê ele? Já sumiu? E deixou o cavalo. Meu Deus do céu, mãe. Aqui, ele tá aqui. Ele tá com alguma coisa na mão. Tá com alguma coisa na mão, tá? Não, mãe, tá com nada não. Não. Por quê? Por quê? Responde logo. Ele não quer te responder. Cadê a casa? Vamos lá ver a casa. Aqui a casa, mãe. Entra, entra. Mãe, mas se for alguma armadilha, porque ele vai achar assim, ah, tá atacando fogo, ela vai querer entrar e aí eu nunca mais vou conseguir sair dessa casa, mãe. Não, tem que entrar. A próxima vai ser a sua. Como assim, mãe? Ele disse que vai tacar fogo na minha casa, mãe. Não. Mas ele tem esse poder pra tacar fogo na sua casa? Óbvio que tem, né, mãe? Eu acho... Não, na verdade, só se eu liberar. Mas lembra o último jogo que ele simplesmente conseguiu alguma autorização? Ah, gente, esse jogo é muito confuso. Eu fico doidinha da cabeça. Mãe, vamos entrar. Oh, que isso? Ele tá comemorando. Olha isso, ele tá assim. Ué, tá comemorando que tocou fogo na própria casa. Ele tá dançando. Mãe, será que eu entro? Hoje 3, 2, 1 e entrei. Mãe, tá tudo pegando fogo. Eu acho que foi a churrasqueira que pegou fogo. Será que tava fazendo churrasco, gente? Mãe, será que eu apago? Deixa eu apagar, vai. Vou apagar, gente. Vou ajudar ele, coitado. Não, coitado. Não sei. Ele tá dançando, ele tocou fogo porque ele quis, né? Mas é melhor apagar. Peguei o extintor. É... comemorando que eu vou queimar a sua casa. Não, não vai, não. Paga a casa dele, paga. Deixa eu logo apagar pra ele. Isso. Deixa eu apagar logo esse fogo aqui. Uai, como é que usa o extintor? Não. Não sei como é que usa. Ah, tá apagando? Não sei. Aí, agora deu certo. Tem que ir clicando assim, ó. Gente, mas vai demorar muito pra apagar só com o extintor. É muito fogo. Misericórdia. Aí tá saindo. Aí esse jogo agora toda hora só aparece coelho, né? Pois é, mãe, eu acho que ele fica, assim, me stalkeando. Ele fica o dia todo no Roblox e aí ele vê quando que eu vou jogar e ele entra, mãe. A gente, eu tô achando que esse coelho é, mãe, mas... é alguma pessoa conhecida, só pode. Alguém conhecida. Lembra, o dia que a gente tava gravando 3 horas da manhã, ele apareceu bem aqui atrás jogando Roblox. Jogando Roblox. Por isso que eu vai embora? Não, eu tenho que apagar o fogo. Por isso que eu não gosto de ficar jogando aqui com você, porque ele apareceu lá atrás, o coelho. Mãe, mas a gente tem que jogar, uai. Porque a gente tem que fazer... Mas ele tá na paz, ué. Misericórdia, mãe. Ele tá digitando. O que que ele tá falando? Não quero sua ajuda. Então tá. Não vou mais apagar o fogo dele também. Não vou mais apagar. Mãe, vamos fazer um tour pela casa do coelho? Ai, meu Deus. Não preciso de ajuda. Vamos fazer um tour, gente. Vamos ver se essa casa dele... Você não se queima? Eu acho que não, acho que é só um jogo e eu não me queimo. Não, pelo visto não. Pode ser intoxicado.
O coelho malvado não tem carro. Ele tem aquele cavalo só. Só o cavalo. Ele é cavalo. Eu gosto de um cavalo. E se ele te prender aí dentro? Misericórdia, mãe. Vira essa boca pra lá. Ó, olha, tem até elevador a casa dele. Tem como ele te prender aí dentro? Só se ele trancar a casa, nunca mais eu conseguir sair, mãe. Mãe. Vai se queimar aí. Gente, mãe, é melhor. Deixa eu só terminar o tour. Tem um quarto aqui. Jéssica, você vai ficar trancada aí dentro? Mãe, é melhor eu descer. É melhor eu descer antes que ele me tranque aqui dentro de casa. Casa, elevador. Que casa grande é essa? Tem até elevador. Pois é, mas só tem dois andares. Você tá aqui, mano. Suco, menina. Ai, meu Deus, mãe, deixa eu sair logo dessa casa. Ah, misericórdia. E dando a porta, acho que ele já trancou. Mãe, ele trancou. Mãe, não é possível. Eu acho que ele tá ouvindo o que a gente tá falando. Ele colocou uma faixa em frente à casa dele. Que é aquilo? Crime? Crime sem... cena de crime, não... Ah, ele quer falar pra ninguém entrar pra te salvar que é uma cena de crime. Não. Ou seja, ele vai falar pra todo mundo que foi você que tocou fogo na casa dele. Ah, não, mãe, ele não tá fazendo isso. Me ajuda, alguém me ajuda. Que isso, garota? Tu tá escrevendo aí? Alguém me ajuda. Será que não... Mãe, só tem nós dois no servidor, mãe. O coelho malvadão e... Mãe, eu continuo amiga dele, mãe. É sério, quem me tornou amiga do coelho malvadão? Ah, mãe, gente, já falei que foi a Manuela. Manuela, será que foi a... A Jéssica tá com fogo na minha casa? Foi isso mesmo que você falou, mãe. Ele tá querendo fingir que fui eu que tá... É mentira! Mentira! Mãe... Como assim? Agora você vai ficar aí pra sempre, presa. Eu falei, não entra, não mãe, entra. Eu acho que eu tenho uma solução. Eu vou pegar aqui um saco de arroz. Como assim, saco de arroz? Saco de arroz, mãe. É porque os meus fãs, uma vez minha casa tava trancada e eles conseguiram invadir a minha casa. Eles pegaram um saco de arroz. Um saco de arroz e entraram... Aqui, ó. É esse bem aqui, ó. Aí você pega, aí você coloca ele bem aqui. Eita, por que eu não tô conseguindo colocar? Eita, a casa dele deve ser muito protegida. Mãe, aí, mas eu coloquei ali, não é ali que tem que pôr aqui, ó. Ó, consegui, aí eu deito. Ah, não consegui sair pro lado de fora. Nossa. Mãe, a casa dele tem algum bug, mãe, não é possível. Olha aí, consegue, agora consegue. Não consegui, mãe. Ai, meu Deus do céu, calma. Na cabeça. Agora eu vou conseguir. Ele entrou. Mas você não consegue sair? Ele entrou com um saco de ar. Ele entrou com um saco porque ele não abriu a casa. Ele entrou no saco de arroz e... Ai, meu Deus, meu, eu preciso conseguir. Ué, cadê o saco de arroz? Sumiu. E eu não tô conseguindo mais pôr. Saco de arroz, bora. Ai, gente, isso tá muito estranho. Consegui pôr. Vai. Ah! Ué, ele consegui. Abriu. Eu acho que ele abriu. Ele abriu sem querer ou por querer? Ele abriu. Vou sair no cavalo do coelho. Uhul! Não consegue. Por que ele não libera? É muito ruim, garota. Não consegue. Mas olha, no meu cavalo eu consigo. No dele eu não consigo. Chato. Nossa. Já sei. Eu vou pegar um carro. Nessa cidade não tem mais ninguém. Só tem você e ele. Pois é, mas isso tá muito estranho. Era pra ter mais pessoas nessa cidade. Ai, gente. Eu vou pegar meu carro. Não, carro não. Você é uma péssima motorista. Eu vou pegar uma limusine. Não. A outra Sim. vez você caiu da piscina, garota. Com o carro da polícia. Não, mas agora eu não vou cair, não. Cadê a limusine? Olha, abaixo de 4 segundos. Por quê? Meu Deus, não sei, mãe. Não sei. Será que tem algum bug do coelho, mãe? Ai, meu Deus do céu. Pega uma bicicleta mesmo. Não, eu preciso pegar... Aqui, a limusine. O que ele disse? Ele já pegou, já entrou... Sumir com toda a população? Como assim, gente? Tem como? Como ele sumiu com toda a população, e ele gente? Ele tá dando seu... Ele pode... Mãe, minha limusine, mãe! Misericórdia! Mãe, agora eu não consigo pegar dois carros. Mãe! Como é que o coqueiro conseguiu entrar no seu carro e você não? Mãe, eu esqueci de trancar o carro. Tive uma ideia. Se eu clicar nesse xizinho... É, como assim? Ele colocou fogo na minha limusine, mãe. Bem como? Ali, mãe, eu tô falando. Eita ferro. Mãe, ele tá tocando fogo em tudo. Ele tá tocando fogo. Mas como ele tá tocando fogo, mãe? Na minha limusine. Mãe, agora eu preciso apagar o fogo. É minha limusine. Eu preciso apagar. Dia do lixo, que é isso? Oxi. É que falou, você é lixo. Não, mãe. Ai, meu Deus.
Apaguei o fogo, toma. É melhor sair com o meu carro. Guarda aqui. Esse carro. Mãe, é eu acho que ele fez algum bug. Eu não tô conseguindo entrar no... Meu Deus, mãe! De novo dentro da casa dele? Mãe! Meu Deus do céu! E ele morre, mãe! Mãe, o que que aconteceu, mãe? Olha, Jéssica. Ele virou minha limousine. Eu acho melhor você... Olha, tem alguém querendo entrar. Será que... Deixa entrar. Deixa entrar, eu tenho certeza que... Ah, não. Não é pra entrar. É pra eu sair desse servidor. Eu não vou sair, né? Não, e se eu sair vai ser melhor, né? É melhor você sair. Mãe, mas presta atenção. Eu vou sair e ele vai me seguir. Vai ser pior. Ai, meu Deus. Vamos. É melhor dar uma conferida na minha casa. Pra ver se ele não tá com fogo lá. É melhor dar uma conferidinha... Vamos ver. Oxi! Que isso? Tua casa só tá... Como assim? Que isso? Gente, o que aconteceu com a minha casa? A casa dela tem... Mãe, a minha casa, ele destruiu a minha casa, mãe. Como assim? Ele pode destruir a casa? Mãe, ele destruiu a minha casa. Olha, tem uma escada na frente isso. Dela. Gente, que é isso? Como que ele fez mãe, isso? Mãe, tá só o reboco na minha... Olha aqui, só tá um pouco da escada. Não tem nem janela, não, como assim? Não, Jéssica, esse é esse vídeo. Mãe, tem até um cone em frente à minha casa. Ele tá tacando fogo lá dentro. Ele tocou fogo na casa dele e na casa da Jéssica. Ele tá tocando terror, gente. Ele destruiu a minha casa ainda. Ah, não, Jéssica. Será que ele vai vir em casa? Mãe, espero que não. Mãe, deixa eu apagar esse fogo. Não, Jéssica, encerra esse jogo. Mãe, com medo. Não precisa apagar o fogo. Ah, não, eu vou sair. Eu vou pra fora da minha casa. Gente, minha mãe me abandonou, então é melhor finalizar esse vídeo por aqui. Esse foi o vídeo, entendeu? Comentei se vocês querem realmente que eu jogue com vocês. Comentei se vocês querem que eu faça live com vocês terça-feira. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. E tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Um beijo. E eu vou sair logo desse jogo. Antes que o coelho malvadão me siga.